Apesar das dificuldades econômicas que o Brasil atravessa, a Superintendência do Trabalho em Alagoas tem lutado para reduzir as desigualdades sociais. Duplicamos o número de prefeituras conveniadas para a emissão de carteiras de trabalho. Foram emitidas mais de 200 mil carteiras. O avanço que se registra aqui reflete as ações empreendidas pelo Ministério do Trabalho, comandado hoje pelo PDT. Participe conosco dessa luta. Junte-se a nós!